Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Voltando aqui agora com vocês, depois que eu demonstrei o tênis aí, com uma calça clara e outra escura, e também usando a bermuda, como você pode ver pelo vídeo, modelinho da marca Headley. Nunca trouxe nenhum modelo aqui dessa marca aqui, então esse vai ser o primeiro e eu espero que vocês gostem bastante, tanto da marca quanto do tênis. Então chega de enrolação, vou mostrar aqui a caixa e também o nome do modelo. Aqui a caixa, aqui a etiquetinha com o nome do modelo, mas tá aqui o código de barra, seu código 31. Tá aqui uma imagem meramente ilustrativa aqui do mesmo. Aqui a parte de trás da caixa, parte da frente, caixa aí bem simples, nada demais. Vou tirar aqui o modelo e já vou dar um aviso para vocês dele. O modelo é bem baixinho, como vocês podem ver aqui, bem baixo mesmo. Parte lateral aqui dele, parte traseira aqui do mesmo, vem escrito Headley aqui na parte de trás. Aqui a outra lateral, tá? A diferença aqui é que essa lateral aqui já é uma lateral mais lisa. Já essa daqui já tem o nome aqui da marca nela. A parte aqui do bico, do cardaço e também aqui da língua, bem pequena também. A parte aqui da sola, uma sola boa, tem um grip excelente. Por mais que ela não seja profunda, ela tem um grip muito bom, gruda bastante no chão. Eu particularmente eu achei, gostei bastante. Aqui é o tênis baixo, tá pessoal? Não recomendo para usos prolongados, mais de 5, 6 horas. Ele vai se começar a doer no seu pé. Coisa que não foi diferente, é o tênis baixo. E também não tênis, e também não proporciona muito conforto. Mas eu achei um tênis bonito. E o tênis aí bem clean, bem sofisticado também, bem sóbrio. Aqui a parte onde vai o pé, vou tirar aqui a palmilha para você poder conferir. E aqui a palmilha do tênis, tá? A palmilha é bem grossinha. Por mais que ele seja baixo, a marca investindo numa palmilha bem grossinha, dá um conforto com certeza a mais pro tênis. Vem Headley escrito aqui na palmilha, que a palmilha abraça bastante o pé. Gostei bastante dessa palmilha aqui, tem uma espessura muito boa. Aqui a língua do tênis, não vem nenhuma etiquetinha. Também não tem nenhuma etiquetinha aqui com mais detalhes sobre o tênis, tá? Eu particularmente não achei. Se tiver, deve estar bem escondida, porque eu particularmente não achei. Então é isso, pessoal. Faltou uma etiquetinha com mais detalhes também com o tênis. Mas foi isso. Tênis aí bem baratinho dessa marquinha. Tênis aí bem feito, eu achei. Apesar de ser um tênis barato, é um tênis bem feito, bem acabado. Qualquer dúvida que vocês têm em relação a ele, pessoal, deixe nos comentários aqui embaixo, que eu vou sempre tentar responder a todos da melhor forma possível, sempre visando aí ajudar vocês de alguma forma. Então, até o próximo vídeo e até o próximo tênis. Tchau, tchau!